Bom dia, professores da Diretoria de Ensino da cidade de Mauá. Bom dia, Renan, do Núcleo Pedagógico de Tecnologia. Esta ATPC é para todos os professores de arte das cidades de Mauá, Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra, para as nossas escolas estaduais. Trabalhamos nesses ATPCs o currículo paulista. E no terceiro bimestre, nós estamos trabalhando com o tema teatro. Vamos gravar e vamos, nesse momento, ativar o mudo de todos e, por favor, vocês participem do chat, escrevendo, né? Se tiverem alguma dúvida, vocês escrevam no chat e participem através do chat. Terminada a gravação, nós vamos abrir o microfone e a câmera para todos. Renan, você pode fazer o favor de ativar o mudo de todos? Silvio, ainda não estou como apresentador. Poderia me colocar aqui junto? Sim. Como eu faço para colocar você junto de apresentador? Apresentadores, três pontinhos. E aí vai ter transformar em apresentador. Muito bem. Destacar-me, está escrito. Pois é, não estou conseguindo. Eu coloquei conforme eu fiz o PowerPoint, Renan. E agora, então, eu vou apertar aqui o silenciar todos, tá bom? E Se você quiser colocar, eu acabei de trocar para DE Mauá NPE. DE. E não aparece para mim. Não aparece. Vamos ver aqui. Não está aparecendo. Então, daqui a pouco nós vamos ver isso daí, tá bom, Renan? Vocês Tudo bem. desculpem, porque nós temos sempre essas gravações ao vivo. Então, não é editada essa gravação, ok? Vamos começar. E a gente tem algumas falhas por ser ao vivo, tá? Então, a gente pede a paciência aí de vocês. Muito bem, a Lúcia Maria está dizendo que está de licença prêmio, mas não consegue ficar sem acompanhar as ATPCs. Ah, obrigado, Lúcia, professora Lúcia Maria. Então, na 29ª ATPC de arte, nós vamos fazer uma observação. O Centro de Mídias está trabalhando com reprise das aulas de dança até o dia 20 de agosto. A partir da semana que vem, irá trabalhar o conteúdo do terceiro bimestre, que é teatro, para todo o estado de São Paulo. Nos anos iniciais, nós vamos trabalhar qual habilidade? Descobrir teatralidades na vida cotidiana, identificando diversas características vocais, fluência, entonação e timbre em diferentes personagens. Para os anos iniciais, então, essas são as habilidades. E também são essas habilidades que o Centro de Mídias vai trabalhar. Para os anos finais, nós vamos investigar e experimentar diferentes funções teatrais e discutir os limites e desafios do trabalho artístico, coletivo e colaborativo. E nos anos finais, o Centro de Mídias, na próxima semana, ainda vai estar trabalhando com o tema circo, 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 teatro, para os anos finais, na semana que vem, ok? No ensino médio, nós vamos trabalhar, mapear e criar, por meio de práticas de linguagem, possibilidades de atuação social, política, artística e cultural para enfrentar desafios contemporâneos, discutindo princípios e objetivos dessa atuação de maneira crítica, criativa, solidária e ética. E para os adultos, EJA e CEJA, nós vamos analisar o funcionamento das linguagens para interpretar e produzir criticamente discursos em textos de diversas semioses, visuais, verbais, sonoras e gestuais. Ok? Então, são os objetivos dos próximos 15 dias, porque a nossa ATPC será daqui a 2 semanas.
Vocês já fizeram o diagnóstico a respeito de teatro com os alunos. Quem não fez precisa fazer, né? Quando introduz uma nova linguagem. Pedimos para trabalhar com fantoches, dedoches, teatro de sombras e também falar sobre o circo. Tá? E hoje nós vamos falar sobre a palavra no teatro, a expressão oral, sobre a palavra. As emoções, os impulsos, as vontades que farão parte da vida do ator em cena são acessadas através de sua manifestação física, corporal. O texto é, então, apenas mais um elemento com o qual o ator deverá se relacionar, não mais exclusivamente a partir de uma análise racional, mas também a partir de uma exploração sonora das possibilidades vocais associadas a ele. Pensar e estudar a respeito da relação do corpo com a palavra, corpo e fala, assim como experimentar na prática um aprofundamento dessa relação, é, a meu ver, essencial para o trabalho do ator. Aí você encontra no blog, né, do André, e está aí o link para vocês seguirem depois que a gente mandar o PowerPoint para vocês, para se aprofundarem, né, a respeito do teatro e da palavra. Então, o tema de hoje vai ser teatro e palavra. Como é que nós podemos trabalhar a palavra, a linguagem, com os nossos alunos, desde o primeiro ano até o terceiro ano do ensino médio? Anos iniciais, anos finais, ensino médio, EJA, CEJA, PEI, ET e também o prisional. Vamos pensar em trabalhar a palavra. Esses dias vocês estarão ouvindo nos ATPCs de vocês bastante sobre as etapas da leitura e da escrita. Tá? Vocês vão ouvir falar como reconhecer um aluno que é pré-silábico, silábico com valor, silábico sem valor, silábico com valor, se o aluno é silábico alfabético ou se ele é alfabético. Isso em todas as séries, dos anos iniciais aos finais e até o ensino médio, para todas as séries. Vocês vão ouvir falar sobre o desenvolvimento da escrita e da leitura. Mas nós, professores de arte, o que é que nós vamos fazer? Nós não somos especialistas em reconhecer a fase da alfabetização dos alunos em relação à escrita, à língua portuguesa. Mas nós devemos alfabetizar nossos alunos em arte. Arte é linguagem, arte é comunicação. E como nós estamos trabalhando o teatro, nós também estaremos trabalhando a palavra nesses próximos 15 dias. Como os professores de arte podem trabalhar a palavra em sala de aula? Ao longo da história, a linguagem teatral não só sofreu influências de outras linguagens, como cinema, televisão, informática, como também passou por questionamentos sobre o seu real objetivo, a função catártica, que resultaram em denúncias sociais e reflexões filosóficas. Então, a palavra no teatro, ela sofre várias influências ao longo do tempo, e hoje em dia a influência do cinema, da televisão, da informática, e também tem uma função catártica de atingir a sensibilidade, a catarse, atingir a sensibilidade da pessoa através da palavra e através do texto escrito, através do que é dito no teatro. Tá? E nós vamos falar hoje sobre a poesia em sala de aula. Vamos iniciar falando sobre leitura e interpretação de poesia. Vamos trabalhar a palavra, o teatro, nas nossas escolas, a leitura e a interpretação de poesia?
O que que vocês acham? Vocês acham que pode ser interessante? Poesias infantis com rimas para os anos iniciais são mais fáceis de compreender. Estimulam a criatividade e soam quase como música aos ouvidos infantis. Versos com rimas são o tipo mais clássico e popular de poesia. E muito bons para estimular o processo de aprendizagem. Já pensaram em trabalhar poesia em todas as nossas salas de aula? E a proposta é que a gente trabalhe com poesia nos próximos 15 dias. Vamos ver uma poesia de Ruth Rocha? É uma poesia para criança. Não sei se vocês conhecem, mas ela é bastante interessante. A poesia é assim: são duas crianças lindas, mas são muito diferentes. Uma é toda desdentada, a outra é cheia de dentes. Uma anda descabelada, a outra é cheia de pentes. Uma tem cabelos longos, a outra corta eles rentes. Não queira que sejam iguais, aliás, nem mesmo tentes. São duas crianças lindas, mas são muito diferentes. Muito bem, essa daí é uma poesia da Ruth Rocha, Pessoas Diferentes, que pode ser trabalhada em sala de aula com as nossas crianças. Se vocês apresentarem esse texto para os nossos alunos e falar que isso é poesia, explicar o que é poesia, poesia pode ter rima ou não, mas as poesias com rima soam aos ouvidos dos nossos alunos, principalmente dos anos iniciais, como uma música, e os alunos se apaixonam por poesia. E vocês podem trabalhar poesia com os alunos dos anos iniciais, procurando poesias interessantes que soam bonito aos ouvidos. Aí a gente interpreta, leva figuras, pode levar uma obra de arte correspondente, falar sobre a obra de arte, falar a poesia, pedir a interpretação dos nossos alunos, tanto presencialmente como online, porque nós sabemos que nós estamos numa escola híbrida, por causa da pandemia do Covid-19. Tem uma poesia muito interessante que se chama No Mar. É de Lalau e Laula Laura Beatriz. Vocês podem levar uma imagem artística do mar, uma imagem, uma marina, né? Em arte a gente chama marina, uma pintura que mostra as águas, os barcos, o mar, né? Ou podem levar uma imagem, uma figura. Apresentem essa poesia para os alunos. Peçam que eles interpretem a poesia, conversem sobre ela, peguem algumas palavras dessa poesia e depois façam desenhos e declamem essa poesia. Alguns alunos vão ter uma memorização rápida e vão conseguir aprender esta poesia e declamar essa poesia sem olhar no texto. No mar. No mar tem siri e ostra, marisco e lagosta, bichos bonitos, bichos esquisitos. O mar é lindo e gozado. A gente entra doce e sai salgado. Olha que bonitinho! Nunca tinha pensado nisso, né? Aí, quando eu encontrei a poesia, eu achei tão bacana. O mar é gozado. A gente entra no mar doce e sai salgado. Será que uma poesia dessas cativaria os nossos alunos dos anos iniciais para a gente começar a trabalhar a palavra, trabalhar a escrita e trabalhar o texto, que o texto também faz parte da nossa prática teatral.
o texto falado, bem pronunciado. Então, a sugestão é trabalhar poesia. Esta poesia também tem rima, né? Ostra rima com lagosta, bonitos com esquisitos e gozado com salgado. Não é bacana? Eu acho que nossos alunos iriam gostar bastante dessa poesia. Mas é importante, quando você apresenta a poesia para um aluno, que você estude essa poesia antes de apresentar para os alunos. Dá uma estudada. Porque a maneira de ler o poema é muito importante. Como esse poema Amarelinha, de Maria da Graça Rios. Se nós lermos cada linha e parar no final da linha, o som desse poema não vai ficar muito bom, muito interessante. E ela também está comparando a amarelinha com o mar. Muitas vezes, quando as pessoas estão brincando de amarelinha, tem a palavra terra, céu, às vezes mar, céu, às vezes terra, mar. Já viram isso? E ela brinca então com as palavras amarelinha. Maré, mar. Mar é maré. Maré, linha. Sete casas a pincel. Pulo, paro e lá vou num pulinho segurar mais um ponto no céu. O céu que está escrito lá na amarelinha. Que ponto é esse? É a pedrinha que você jogou. Então não é bonita essa poesia? Mar. Maré, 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 linha, sete casas a pincel, pulo, paro e lá vou num pulinho segurar mais um ponto no céu. Não é bonito? As crianças poderiam ler esta poesia, interpretar, brincar também de amarelinha, por que não? É expressão corporal, é movimento. Vamos brincar com os nossos alunos dos anos iniciais. É uma coisa que a gente sempre fala. Arte nos anos iniciais é um ensino lúdico. Ah, mas a professora de arte está brincando de amarelinha com os alunos. Nós estamos experimentando uma poesia e fazendo expressão corporal, porque brincar de amarelinha é expressão corporal também. E tudo isso faz parte do teatro. A palavra, a expressão corporal, tá? Então, nós podemos e até devemos fazer trabalho com os nossos alunos que eles também possam sair da sala de aula e estar num pátio, estar brincando. Tá bom? Algumas pessoas estão perguntando da lista de presença. Neste momento, nós estamos gravando para o YouTube, canal da Diretoria de Ensino, e a lista de presença, sim, nós vamos assinar depois de terminada a gravação e a OT. Ela fica sempre disponível no site da Diretoria de Ensino, eu mando no nosso grupo OT de Arte e também a gente envia para os coordenadores. Poesia para os anos finais e ensino médio. Então, se para os anos iniciais você vai escolher algumas poesias simples, escreve aí na sua barra de pesquisas poesias para crianças. E vocês vão achar muitas poesias de autores brasileiros, autores importantes na literatura brasileira, que fizeram poesia para crianças. E também vamos achar poesias que são importantes para os anos finais e para o ensino médio, que vão cativar o nosso aluno adolescente. Por falar em adolescente, que tal lermos o poema O Adolescente, do Mário Quintana? A vida é tão bela que chega a dar medo. Não o medo que paralisa e gela,
estátua súbita, mas esse medo fascinante e fremente de curiosidade que faz o jovem felino seguir à frente, farejando o vento ao sair, a primeira vez, da gruta. Olha que interessante, ele está falando sobre a vida do adolescente que está saindo da gruta, está saindo daquela convivência só com seus familiares, aquela convivência mais próxima, para uma interação social. E todo adolescente tem medo de não ser aceito. E, às vezes, o medo gela, alguém. Você pede para um aluno falar na classe, na frente dos outros, ele paralisa. Pode ser até um aluno que fala bastante, está lá bagunçando, brincando, mas quando ele é exposto, ele fica com receio, ele fica com medo, ele fica com medo de se expor. Não é? O medo paralisa e gela. Estátua súbita. Parei, estou com medo. Mas o medo é fascinante, fremente de curiosidade que faz o jovem felino. O jovem felino é o adolescente, aí está comparando com um felino, um leão, uma onça, que tem medo, mas vai em frente, farejando o vento ao sair da sua gruta. Não é interessante? Então, assim como vocês precisam escolher poesia para os alunos dos anos iniciais, nós vamos também trabalhar poesia com os anos finais e médio, mas aí precisa escolher textos pertencentes a ele. A poesia, lógico, é trabalhada em língua portuguesa também, mas também é trabalhada em teatro. A palavra ela é trabalhada porque a poesia cativa o aluno para que ele se expresse, para que ele possa pronunciar cada palavra adequadamente e também com entonação, a inflexão de voz, os altos e baixos, dar musicalidade ao texto. Muito bem? Continuando a poesia O Adolescente do Mário Quintana. Medo que ofusca. Luz, cumplicemente, as folhas contam-te um segredo velho como o mundo. Adolescente, olha, a vida é nova e anda nua, vestida apenas com o teu desejo. Olha que bonito, o adolescente tem a vida toda para escrever. A vida é nova e nua, porque ele vai escrever, ele vai colocar o seu fazer na vida. E o que precisa? O desejo de querer fazer, o desejo de realizar. Então, essa poesia do Mário Quintana, ela é apropriada para adolescentes dos anos finais, do ensino médio, porque está falando da vida dele. Aí você apresenta a poesia, pede para eles interpretarem algumas palavras, para eles ilustrarem o texto, como é que eles sentiram, pede para eles fazerem uma ilustração. Alguns alunos vão conseguir declamar a poesia lendo, outros vão conseguir decorar, né? Aprender, memorizar essa poesia, tá? E declamar interpretando cada palavra. Então, nós precisamos escolher textos pertinentes, porque nós chegamos no momento que nós estamos trabalhando o teatro, mas estamos dando uma atenção ao texto, à palavra. Correr da Vida, do Guimarães Rosa. Também é um poema para adolescentes, né? Para jovens. Porque fala sobre o momento que ele está vivendo de descoberta da vida. O correr da vida embrulha tudo. A vida é assim: esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é
coragem. Ah, que legal! Não tem tudo a ver com o momento que nós estamos vivendo? Foi escrita anos e anos atrás, mas não tem tudo a ver com esse momento de pandemia que nós estamos vivendo? O correr da vida embrulha tudo. A vida é assim, esquenta e esfria. Aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. Olha que legal! Dá para trabalhar essa poesia, ela é curta, ela tem poucos versos, ela é uma, tem uma sonoridade bonita, com esquenta, esfria, aperta, frouxa, sossega, desinquieta. Olha cada palavra interessante para ser trabalhada, pronunciada, bem pronunciada, trabalhada. E depois a gente pede para os nossos alunos e para nós mesmos. O que a gente precisa é de coragem. Não é bacana essa poesia do Guimarães Rosa? Tem tudo a ver com o nosso tempo. Vamos deixar nossos alunos falarem. Eles estão retornando de uma pandemia, outros estão nas suas casas, não vão retornar este ano. Existe essa possibilidade, né? Por enquanto. Continuar online. Então, nós vamos deixar nossos alunos falar, se expressar, escrever, escrever poeticamente, fazer pequenos textos, ilustrar esses textos, falar para os outros, vamos dar a voz para os nossos alunos precisam falar, nossos alunos precisam usar a palavra, eles precisam se expressar, eles têm muito a dizer neste momento de retorno às aulas. E aí, vocês concordam? Pode escrever no nosso chat. Tá? Vocês concordam? Vocês já trabalharam poesia na sala de aula? William Nunes está falando, ah, eu acho ótimo, tá? É uma possibilidade, né? E o Marcos Máximo Paixão está falando, eu amo poesia. É isso aí, minha gente, tá? E vamos escolher poesias adequadas. Hoje é quarta-feira, hoje é dia da gente pensar no nosso trabalho, pensar nos nossos próximos dias de aula. Hoje é dia de preparar aula. Por isso que nós temos a TPC no Centro de Mídias, na escola, temos a TPC da Diretoria de Ensino, para pensar, para organizar a nossa semana de trabalho. Olha essa poesia aqui do Pablo Neruda. Ela se chama Reflexo e ela é bem apropriada para adolescentes. Se sou amado, quanto mais amado, mais correspondo ao amor. Se sou esquecido, devo esquecer também, pois amor é feito espelho, tem que ter reflexo. Olha que legal! É o que o adolescente vive. Será que eu sou aceito? Será que estão gostando de mim? Será que meu cabelo está bom? Será que minha roupa está boa? Será que eu falei direito? Será que eu sou engraçado? O adolescente fica se perguntando o tempo todo, né? Como é essa minha vida? Será que gostam de mim? O Marcos está falando que com a poesia eu posso sonhar, né? Verdade, tá? Isso mesmo. Então, esse poema do Pablo Neruda, né? Se sou amado, quanto mais amado, mais corresponda ao amor. Se sou esquecido, devo esquecer também. Pois amor é feito espelho, tem que ter reflexo. Então, que tal trabalhar sentimentos, emoções, poesia, né? Colocar algumas imagens artísticas para os nossos alunos, né? Que fala sobre reflexo, que fala sobre espelho. Colocar este poema, deixar o aluno entender as palavras, pronunciar bem as palavras, ler, aprender a ler a poesia, tá? É a proposta desta semana. Pessoas Felizes, da Clarice Lispector. Gente, nós estamos num momento que nem todo mundo está muito feliz, né? Aliás, muita gente está em luto, está triste, tem a pandemia, tem o desemprego, tem a inflação alta,
Este é o nosso momento. E a arte registra o momento. A Irani Volpato está dizendo que no ano passado trabalhou a Casa Arrumada de Carlos Drummond. Dividiu textos, os alunos encenaram cada parte e mandaram os vídeos. Depois montei o texto todo. Está vendo que bacana, Irani? Ah, é bem bacana, Irani, participando aqui no chat com a gente. Então, nós estamos num momento que, se a gente puder colocar poemas assim positivos, né, que fazem refletir, mas que dão, de alguma maneira, um certo ânimo para a pessoa, né? Nós estamos passando por uma fase difícil. E se a gente conseguir encontrar poemas, aí está um exemplo, né, da Clarice Lispector, Pessoas Felizes, isso vai falar diretamente com o nosso aluno. As pessoas mais felizes não têm as melhores coisas. Elas sabem fazer o melhor das oportunidades que aparecem em seus caminhos. A felicidade aparece para aqueles que choram, para aqueles que se machucam, para aqueles que buscam e tentam sempre. Então, são palavras poéticas. Aqui não está a rima, como nós falamos nos anos iniciais, né? A rima é muito importante nos anos iniciais. Agora, para os anos finais do ensino médio, nós podemos colocar textos poéticos e até textos poéticos que não têm a rima, tá? Mas as palavras são boas de pronunciar. As pessoas mais felizes não têm as melhores coisas. Elas sabem fazer o melhor das oportunidades que aparecem em seus caminhos. Olha que bacana. A felicidade aparece para aqueles que choram, para aqueles que se machucam, para aqueles que buscam e tentam sempre. Aí nós temos uma rima, né? Machucam e buscam. Tá? Não é legal? Não é bacana? Vocês gostaram desse texto? Então, vamos trabalhar a poesia com os nossos alunos, vamos selecionar algumas poesias, explicar para ele. Nós estamos trabalhando com teatro, no teatro há uso da palavra. E se há uso da palavra, nós temos que aprender a pronunciar, ler e pronunciar bem as palavras. Isto é um exercício, não é fácil. Muitos alunos não conseguem, tá? Não conseguem pronunciar bem as palavras. E nós, professores de arte, nós vamos ajudar nossos alunos a melhorar nesse aspecto da palavra, da pronúncia, da interpretação, da entonação. E por falar em poesia, já ouviram falar em haikai? Que é um poema curto de origem japonesa? Eu posso falar haikai e escrever com a letra K como com a letra C. As duas maneiras está correto e a gente encontra vários poemas, né? Haikai, tanto escrito, né, a palavra haikai com a letra K como com a letra C, tá tudo certo. A palavra haikai é formada por dois termos. O hai, que é brincadeira, gracejo, e kai, harmonia e realização. Essa forma poética foi criada no século XVI e acabou se popularizando pelo mundo. No Brasil, chegou no século XX. Ah, século XVI, anos de 1500, Idade Média, Japão. O haikai é um poema em três linhas. Quando os artistas brasileiros tomaram, né, os artistas brasileiros, poetas, os escritores, a Irani Volpato está dizendo que fez aula de teatro. Deixa eu ver aqui.
E temos que fazer muita leitura de texto para ajudar na interpretação. É verdade, sim, Irani. Né? Nós temos aqui alguns professores que são formados, são especialistas em teatro. Esses professores podem até falar mais, trabalhar mais em relação à palavra, eles têm um conhecimento até maior, né? Porque a especialização é em teatro. Mas todos nós, professores, somos formados em música, em dança, em artes visuais, também podemos trabalhar a palavra e os textos teatrais, ok? Então, continuando e falando sobre o nosso haikai, que é um poema curto de origem japonesa. No haikai tradicional, o primeiro verso ele tem 5 sílabas poéticas. É um pentassílabo. O segundo verso, quer dizer, a segunda linha, tem 7 sílabas poéticas. É o heptassílabo. O terceiro verso, 5 linhas poéticas. Pentassílabo de novo. Os temas mais explorados nos haikais tradicionais são referentes ao cotidiano e à natureza. Então, seja na língua japonesa, seja aqui na nossa língua portuguesa, o haikai tradicional segue 5 sílabas na primeira linha, 7 sílabas na segunda linha e 5 sílabas poéticas na terceira linha. Daqui a pouco nós já vamos ver alguns haikai. O haikai moderno. O haikai moderno, né, ele foi se modificando com o tempo. Alguns escritores não seguem esse padrão de sílabas, ou seja, possui uma silabação livre, geralmente com 2 versos mais curtos e 1 final mais longo. Mas nem isso precisa seguir. É mais livre, mais solto o haikai moderno. Os haikai modernos podem explorar outros temas, como o amor, problemas sociais, sentimentos e muitos outros. Tá aí uma sugestão, se você quer aprender mais sobre haikai, em toda a matéria, tem um link aí, né? Quando vocês receberem o PowerPoint, vocês podem ler mais sobre haikai. Mas quando a gente começa a ler e fazer haikai, ai, não para mais, porque é bem bacana. Os alunos vão gostar, eles podem trocar haikai pelo celular. Você dá um tema para o seu aluno, né? Fala para eles escreverem sobre, sei lá, hoje tem o dia de sol, né? Dia de sol. Se está chovendo, o dia da chuva, né? Se você falar no tempo. Se você quer falar sobre os acontecimentos sociais, então vamos falar sobre pandemia através do haikai? Vamos falar sobre problemas sociais, a inflação, através do haikai? Vamos falar sobre o amor, fazer haikai sobre o amor. Então, aí o professor dá o tema e todos os alunos da classe começam a aprender e fazer, se expressar em 3 linhas. Depois, ele tira aqueles conectivos, ele limpa o texto e deixa o texto mais poético. Então, o haikai é a arte de dizer o máximo com o mínimo de palavras. É um pensamento com poucas palavras. O haijin é o nome dado aos poetas que fazem haikai. Os haikais são tão simples que atualmente qualquer um pode ser um haijin, até mesmo uma criança. Simples, porque é curto, mas no entendimento, na maneira de fazer, precisa treinar, sim, né? E precisa ler muito haikai para aprender como se faz. Mas que tal pedir para os nossos alunos fazer haikai? Desde os nossos alunos, das crianças, eles podem sim fazer. Tá? E pode fazer um haikai na lousa, com todos os alunos sugerindo, por exemplo, o dia de sol, hoje é o dia de sol. O que, que os nossos alunos têm a dizer sobre o dia de sol? Se cada um colocar uma frase, depois você vai selecionando e aí você consegue colocar todo o pensamento em 3 linhas, junto com seus alunos, fazendo um haikai com a classe toda. Nos anos iniciais, nos finais e no médio também funciona. Quando eles aprendem, trocam essas ideias pelo celular.
Os nomes mais representativos de haikaístas no Brasil são Afrânio Peixoto, Guilherme de Almeida, Jorge Fonseca, Fanny Luísa Dupré, Paulo Leminski, Milor Fernandes, Olga Savary. Gente, a maior parte desses escritores, né, essas pessoas que trabalham com texto em forma de haikai, já são artistas falecidos, mas a sua poesia ficou e eles escreveram cada coisa tão legal e cada coisa tão atual. Se a gente começar a pesquisar, por exemplo, haikai, Afrânio Peixoto, coloca lá na barra de pesquisa, aí você vai encontrar um monte de haikai do Afrânio Peixoto. Guilherme de Almeida, Jorge Fonseca, Fanny, Paulo Leminski, Milor Fernandes, Olga. Ok? Então, vamos lá. O mais conhecido haikai japonês é A Velha Lagoa, de Matsu Basho. Tem três linhas. Está escrito aí em japonês e está escrito na língua portuguesa. Velha lagoa, um sapo salta nela, o som da água. Acabou. É um pensamento completo. Se alguém está olhando para a lagoa, um sapo salta nela e faz glupt. Tem o som da água. Então, a gente, lendo essas três frases curtas, velha lagoa, isso é um poema tradicional, olha aí, tem cinco sílabas, velha lagoa, cinco sílabas, um sapo salta nela, sete sílabas, o som da água, cinco sílabas. Então, este daí é um haikai bem tradicional, porque tem cinco sílabas, sete sílabas e cinco sílabas novamente. Que tal pedir para os nossos alunos pesquisarem o que é o haikai e pedir para que eles façam haikai? E você, junto com eles, vai lendo, vai dando voz aos alunos, ou eles leem alguns haikai que eles encontraram na internet, eles trazem, eles ilustram esses haikais. Que tal? Bacana trabalhar, porque nós estamos trabalhando teatro e palavra. Teatro, palavra, poesia. Hoje nós estamos falando sobre poesia, textos poéticos. Como ler as palavras poeticamente, com entonação de voz, pronunciando bem as palavras. Aí tem o haikai do Milor Fernandes. Milor Fernandes faleceu em 2012. Ele está falando sobre o Brasil. Viva o Brasil, onde o ano inteiro é 1º de abril. Tá certo, gente? E ele é falecido em 2012. Então, se torna bem atual esse poema aí, né? Viva o Brasil, onde o ano inteiro é 1º de abril. Este haikai não é um haikai tradicional. Ele é um haikai moderno. Haikai moderno a partir do século XX, modernismo brasileiro. Alguns autores começam a trabalhar poemas em forma de haikai. Então, tem uma silabação livre. Ok? Muito bem. A Noite e a Lua, do Mário Quintana. Silenciosamente, sem um cacarejo, a noite põe o ovo da lua. Silenciosamente, sem um cacarejo, a noite põe o ovo da lua. Olha que bacana, está comparando. Quando a lua nasce no céu, está comparando a lua com o ovo. A noite põe um ovo. Mas ela não cacareja, ela põe o ovo da lua, a lua cheia, a lua nova, né? Bem redondinha, então põe o ovo da lua. É um haikai
do Mário Quintana. Silenciosamente, sem um cacarejo, a noite põe o ovo da lua. Olha aí, o pensamento completo em três linhas e escrito de uma maneira poética. Não é bonito? Aí você já imagina, né? A lua nascendo. A noite chegou, a lua está nascendo. Olha que bacana. Agora, fazer haikai, nós podemos fazer com nossos alunos nos anos iniciais, junto com eles, mas podemos trabalhar muito na eja, na seja, no prisional. Nós temos aqui alguns professores que trabalham no prisional, com jovens privados de liberdade. Então, pode trazer muito pouco material para a sala de aula, existem muitas limitações, mas nós podemos trabalhar poemas com os nossos alunos do prisional, privados da liberdade. Nós levamos imagens, levamos ideias, levamos alguns poemas e pedimos para os nossos alunos do prisional escrever poemas, escrever haikais. Será que eles conhecem essa palavra? Será que eles sabem que existe uma poesia que é uma ideia colocada em três linhas? Um haikai tradicional. Mar, azul, anil. Mar, azul, anil. A grande imensidão banha o Brasil. Mar, azul, anil. A grande imensidão banha o Brasil. Mar, azul, anil. A grande imensidão banha o Brasil. Mar, azul, anil. A grande imensidão banha o Brasil. Olha que legal. Vamos tentar ler de várias maneiras esse haikai tradicional. Cinco sílabas na primeira linha. Mar, azul. Anil. Sete sílabas na segunda linha. A grande imensidão. Cinco sílabas na terceira linha. Banha o Brasil. E olha, que é uma coisa mais nossa do que o mar, que é um país banhado pelo mar, de norte a sul. Né? A primeira praia, realmente, mar, né? Oceano Atlântico, começa lá no Pará, é Salinas. Já é uma praia, já é água salgada, né? O Pará é todo banhado por rios, né? Rios enormes, né? Parecem mares, os rios são tão largos que parecem mar. Mas mar, Oceano Atlântico, em Salinas, no norte do Brasil, né? Na cidade, no estado do Pará, nós já temos o mar banhando o Brasil e vai até o sul do Brasil. Muitos estados são banhados pelo mar. Será que nossos alunos já viram o mar? Eles já viram o mar em fotografia? Vocês já perguntaram para eles? Ou eles já foram no mar, já pisaram no mar, já entraram no mar, já pularam uma onda? Como é que é? A gente sempre precisa estar perguntando para os nossos alunos. Porque, às vezes, é uma coisa tão comum, né? O mar, né? Mas tem aluno que não sabe como é. Ele imagina. Ele não tem ideia. Ele vê fotografia, vê filme, mas não sabe como é o mar. Né? Nós temos alguns alunos, principalmente dos anos iniciais, que não vão nem até o centro da cidade de Mauá, ou Ribeirão Pires, ou Rio Grande da Serra. Eles moram nas suas vilas, eles vão na escola, próximo às suas casas, e não têm o hábito, não vão até o centro da cidade, de cada cidade. E esses alunos, será que conhecem o mar? Ok. Olha um haikai moderno. O inverno passa, vejo da janela da sala a alegria dos pássaros. Nós estamos no inverno. Estamos, né? Ele está passando? Passando, né? Agora em setembro vai começar a primavera. Hoje é dia 18 de agosto de 2021, uma quarta-feira. O inverno está passando. Quando o inverno passa,
a gente vê a alegria dos pássaros. Vocês já observaram? Nós moramos em cidades que ainda têm vegetação, principalmente Ribeirão Pires e Rio Grande da Serra, tem vegetação, tem pássaro, tem tucano, tem bem-te-vi. Quando o inverno passa, os pássaros cantam mais. Então, esse haikai, né, falando sobre inverno, sobre passarinho, que da janela da sala eu vejo pássaros, é tudo a ver com nossos alunos. Muitos dos nossos alunos nas nossas cidades veem sim passarinhos da janela da sala, porque moram em mananciais. Nossas cidades têm mananciais. Aliás, Rio Grande da Serra é todo manancial. Então, sim, da janela da sala nossos alunos veem pássaros. Então, colocar isso através de uma forma poética, passar para os nossos alunos, pedir para eles lerem, para eles pronunciarem as palavras, para eles ilustrarem o texto, para eles representarem, para eles irem na frente, né, em grupo ou sozinhos, conversar e falar poesia para os nossos colegas. O haikai, ele pode ser ilustrado com desenho ou com pintura. Olha essa do Milor Fernandes. Esse haikai do Milor Fernandes. Na poça da rua, o vira-lata lambe a lua. Olha que legal! Olha só, imagina a cena. Tá de noite ou de dia, aqui não fala. Mas provavelmente, claro, é de noite, né? Porque tem a lua. Na poça da rua, o vira-lata lambe a lua refletida nessa poça. Mas essa ilustração, ao invés de ele colocar um cachorro, a poça e a lua refletida, ele colocou um bonsai para ilustrar esse haikai. Por quê? Porque o haikai é de origem japonesa, e de origem japonesa também são os bonsais, ou seja, as árvores em miniatura. Então é bacana trabalhar a palavra, trabalhar o texto, trabalhar o desenho, aí cativar os alunos a procurarem outros haikais, pronunciarem, trocarem ideias. É a sugestão para as próximas semanas. Vocês acham possível trabalhar poesia com os nossos alunos? Então aí tem um vídeo, mas eu não posso passar o vídeo porque esta apresentação está sendo gravada. Vai para o YouTube, canal da Diretoria de Ensino de Mauá, Núcleo Pedagógico, e se eu apresentar, eles vão cortar a nossa gravação, tá? Eles não vão permitir. Então, eu posso pedir para vocês procurarem no YouTube a Paulo José recitando Torquato Neto. Nós vimos que esse ator Paulo José, falecido recentemente, nessa semana aqui, ele gostava muito, muito, muito de poesia. Vocês viram, né? Fazendo retrospecto da vida dele, ele escrevia poesias nas paredes, ele educava os filhos com poesias, e ele gostava muito de falar, né, poesias. Então, tem um texto aí do Torquato Neto, que viveu até os anos 1970. Ele faleceu bem novo, mas um poeta bastante importante, né? Um artista importante aqui no cenário da arte brasileira. Se vocês receberem esse PowerPoint e vocês estiverem online, é só clicar aí na flechinha que vocês vão ver o Paulo José recitando Torquato Neto, tá? A gente pode também sugerir para os nossos alunos procurem atores, atrizes que estão falando poemas, estão declamando, estão falando sobre poesia, estão declamando e gravaram, né? E a gente pede para os nossos alunos assistirem. O que que vocês acham disso? Tá? Ah, tem um poema que eu sempre falo para vocês porque eu acho tão bonito. O pulsar.
A poesia concreta de Augusto de Campos. E aqui eu coloquei na interpretação do Caetano Veloso. Não posso passar pelo mesmo motivo, eu não posso passar esse vídeo agora. Mas essa poesia é tão bonita e interpretada pelo Caetano Veloso, que também é músico, vocês vão ver como ele dá vida às palavras desse poema concreto. O que, que é um poema concreto? É um poema onde as palavras, o jeito de escrever a palavra, o jeito de desenhar a palavra, o jeito de fazer o poema, ele é bem bacana, tá? Então, neste poema se chama O Pulsar. Ele é de Augusto de Campos. Cada vez que tem a palavra, a letra E, tem uma estrelinha. Então, você tem que saber que toda vez que tiver uma estrelinha, é a letra E. E tem uma bolinha, que representa a lua, né? Os planetas e coisa e tal, para letra O. Bolinha, letra O, estrelinha, letra E. E eu já falei desse poema, acho ele tão lindo. E na voz do Caetano Veloso é maravilhoso. Coloque assim no YouTube, O Pulsar, Caetano Veloso. Façam isso hoje, daqui a pouco, agora, com o celular de vocês. YouTube, O Pulsar, Caetano Veloso. Aí vocês vão ver o Caetano Veloso declamando essa poesia. De uma maneira tão bonita, tão musical. É maravilhoso. Onde quer que você esteja, em Marte ou Eldorado, abra a janela e veja o pulsar quase mudo, abraço de anos-luz, que nenhum sol aquece, o oco escuro esquece. Está falando do infinito, está falando de anos-luz, porque quando você abre uma janela e olha as estrelas, o que, que você vê? Você vê anos-luz passado, porque demora tanto tempo para a luz da estrela chegar até nós, que quando eu olho para o céu, eu olho para o passado das estrelas, para o passado do Sol também. Nós sabemos que leva alguns minutos para a luz do Sol chegar até a gente. Então, toda vez a gente olha, tem sol, o sol está se pondo, mas eu estou vendo o passado do sol, o passado das estrelas. Então, essa poesia, O Pulsar, e ela é escrita numa folha negra, porque ela as palavras representam as estrelas, os planetas, o firmamento, de uma maneira tão bonita. Tá? Que legal. O Pulsar. Nós temos um caminhão aí do som passando e atrapalhando aqui um pouco a nossa TPC ao vivo aqui. Desculpa as falhas, não haverá regravação, não haverá edição. Então, o que está acontecendo, está acontecendo. É ao vivo. Muito bem. Poesia concreta. Chamada de poema-objeto. Voltada para a exploração dos aspectos gráficos, onde o escritor preenche o espaço em branco oferecido pelo papel, mediante uma íntima relação entre a palavra, a sonoridade e a imagem. Poesia concreta pode ser trabalhada com nossos alunos do ensino médio, com os alunos da EJA, da CEJA, com prisional. Podemos também apresentar alguma coisa para os alunos dos anos iniciais, quando eu escrevo uma palavra e a palavra tem o formato, do que ela representa, o som do que a representação do som. Por exemplo, se eu escrevo a palavra alto, eu escrevo com uma letra bem comprida, alto, bem comprida, bem magrinha, alto. Aí eu escrevo a palavra baixo, aí eu escrevo uma letra pequenininha, baixinha. Então, a poesia concreta, ela coloca no texto a representação, o significado da palavra. Tá? Depressa. Eu escrevo depressa. Aí eu desenho assim um ventinho passando na palavra. Por quê?
Tá depressa, tá rápido, certo? Então, eu posso trabalhar com uma palavra, duas ou três, eu posso trabalhar poesia concreta desde os anos iniciais. Agora, se ela for mais complexa, tá? Aí eu já vou trabalhar com os anos finais, médio, eja, seja, prisional. A poesia concreta é chamada de poema-objeto, voltada para a exploração dos aspectos gráficos, onde o escritor preenche o espaço em branco oferecido pelo papel mediante uma íntima relação entre a palavra, a sonoridade e a imagem. Mas nem sempre o papel precisa ser em branco, né? Como vimos no poema O Pulsar, nós vimos que ele usou um papel negro, tá? Para dar mais sentido ao seu poema. Olha esse poema também do Augusto de Campos. Poesia é risco. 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 Que legal! Aí ele risca por cima dessa frase. Então, ele coloca essa frase uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes. E cada vez que você lê esse poema, você pode ler de um jeito. Interpretar, colocar uma entonação de voz diferente. Não é bacana? Poesia é risco. É risco, sim. Eu vou me atrever a fazer uma poesia. Como assim? Eu sou uma professora de arte, eu vou me atrever a fazer uma poesia? O meu aluno vai se atrever a fazer uma poesia? Sim, poesia é risco, mas é tão bacana. É tão bacana tentar, não é? Não é? E depois os alunos trocam entre si, eles leem, eles entonam o som das sílabas, das palavras, de maneiras diferentes. Lê mais rápido, mais devagar, mais alto, mais baixo, porque a voz, a palavra, também é música. A voz, a palavra, também cativa. A voz e a palavra, ela é importante. E nós precisamos dar voz aos nossos alunos. Pêndulo. Olha outra poesia concreta. Ela está escrita de um jeito que lembra um pêndulo. Pêndulo. Ah, isso é poesia concreta. Tem uma tão legal aqui. É uma poesia do Décio Pinhatari. Nós sabemos que o Décio Pinhatari é artista do modernismo, não é isso? Tá? E ele fez uma poesia concreta bem legal. Ele coloca letras com duplo sentido. A mocinha emburrada. Emburrada, brava. Mas, ao mesmo tempo, ele puxa uma perninha aí no B e fica uma letra P. A gente pode ler a mocinha empurrada. Sentou-se mal. Mas o O também pode ser um I. Sentiu-se mal. A mocinha emburrada sentiu-se mal. Eu posso ler de outro jeito. A mocinha empurrada sentou-se mal. Em cima do capotão. Mas o O também pode ser um I. Em cima do capitão. Presente de bodas de ouro. O D também pode ser um T. De botas de ouro. A mocinha empurrada sentou-se mal. Em cima do capitão presente de botas de ouro. Ou eu posso ler. A mocinha emburrada sentiu-se mal. Em cima do capotão presente de botas de ouro. Não é legal? Então, esse tipo de texto, já, né, para um aluno mais nos anos finais e médio, mais avançado, mas não é bacana ele perceber que, às vezes, a palavra ela pode ser trabalhada duplamente e ela tem duplo sentido? Vocês já tinham visto essa poesia?
Os menestréis, né? No passado, né? Andavam na Idade Média lá, fazendo música, fazendo poesia na corte, na rua. Eram artistas mambembe, né? Muitas vezes estavam na rua, estavam com o povo, cantando e fazendo poesia. Mas nós vamos falar sobre jogral. Já ouviram falar dessa palavra? Será que nossos alunos já ouviram falar sobre jogral? É uma lírica medieval anterior até ao trovadorismo. Era um artista profissional de origem popular. Essa palavra jogral vem do latim jacularis. Ele atuava nas peças públicas, divertindo o público, assim como nos palácios senhoriais. Neste caso, assumindo o papel de bufão, para dar risada, né? Com suas sátiras mágicas, acrobacias e mímicas. Hoje em dia, jogral é um grupo que declama poemas ou textos literários em coro. Vocês já viram jogral? As falas ocorrem dentro de uma ordem que confere uma musicalidade e ritmo à declamação. Em vez de uma pessoa falar o poema completo, cada um vai falar uma linha, uma estrofe, um pedaço desse poema, na sua vez, né, dando entonação, as vozes, elas ficam diferentes, porque são pessoas diferentes, têm timbres diferentes. E essa forma de declamar poema é muito apreciado nas igrejas pentecostais. A gente acha vários exemplos no YouTube. Mas também a gente acha exemplos de jogral nas escolas. Então, eu pego um texto, uma poesia, os alunos apresentam, decoram essa poesia, pode até ler, né, com uma pastinha na hora, né, a sua parte, mas é legal se cada um decorar a sua frase, a sua parte do poema, e cada um fala numa ordem. Então, vamos imaginar uns 7 alunos lá na frente da nossa sala de aula. Tá? E cada aluno vai ler um pedaço de uma poesia, de um poema. Não precisa ser na ordem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pode ler o aluno número 1, o número 4, o número 2, o número 3 e assim por diante. Porque assim fica aquele jogo sonoro. Porque nós estamos trabalhando a palavra, nós estamos trabalhando poesia, mas na linguagem do teatro. Que tal fazer jogral na escola? Não é legal? Vocês já tentaram? Jogral é uma coisa meio esquecida na escola, mas é uma coisa tão bacana para a gente trabalhar a palavra, a entonação, a maneira de falar, a maneira de se expressar através da voz e também com gestos. Por que não? Né? No jogral pode ter gestos também, junto com o poema. Não precisa ficar duro falando aquela frase, né? Ele pode se expressar, gesticular, dar passos para frente ou para trás, se abaixar ou levantar. Aí fica uma proposta, gente. Se alguém conseguir fazer um jogral legal na escola, manda para gente. Manda para gente um vídeo. Olha aí uma professora, né, e os alunos, eles estão, então, fazendo jogral. Neste caso, cada aluno, né, está lendo, né, num papelzinho, a sua parte. A parte que vai declamar, né, a parte que vai apresentar. Mas também é muito bacana quando os alunos declamam sem o papelzinho. Mas às vezes o aluno fica com medo, né, são alunos pequenos aí, eles ficam com medo. Ai, será que eu vou esquecer? Então, tem um papelzinho lá, uma cola, né, para ele conseguir pronunciar o poema de uma maneira bem legal. E aí, gente, hoje, 11 horas e 18 minutos, falamos sobre a palavra, teatro e palavra. Que tal fazer um sarau online ou presencial em sua escola? Ah, lugar de criança é no sarau. Ou brincando no quintal. Porque todo arteiro é um artista em potencial. Pedro Salomão. Lugar de criança é no sarau.
ou brincando no quintal, porque todo arteiro é um artista em potencial. Claro, as crianças estão experimentando, as crianças estão brincando. Que tal fazer um sarau? Cada criança traz uma poesia, traz um poema, ele vai falar, ele vai apresentar na escola ou vai gravar um pequeno vídeo e vai apresentar online. Então, minha gente, a sugestão para esta semana, para todos nós, é pensar um pouco no teatro, na palavra pronunciada, na palavra interpretada, na voz, na entonação. E é isso que nós vamos nos atentar bastante esta semana, esta próxima semana, tá? Os próximos 15 dias. Agradeço muito a atenção de vocês, desculpa as falhas, a nossa gravação é ao vivo, mas, gente, ai, é tão gostoso falar de poesia, poema, voz, teatro, nossa, eu sou realmente apaixonada. E eu acho que vocês também vão conseguir fazer excelentes trabalhos. Eu vou parar a gravação, a apresentação, mas nós vamos conversar um pouquinho aqui, tá? Até às 11 horas e 30 minutos.